この番組は XBOX360 コナミとご覧のスポンサーの提供でお送りします。Oh! Ei! Cuidado! Não pode ser um pouco mais gentil? Ah! É isso que você chama ser gentil? Ora, bolas! Assim é melhor. Agora está fazendo cócegas! Ah! Look, acabou de copiar? Sim. Certo, vamos continuar. Agora a página 2. Ah, por favor, eu não posso descansar. Não é fácil ficar transformada assim, sabe? Aguente aí. Isso é importante. Vai acabar em breve, porque... Tudo bem, então vamos acabar com isso. Hipopom, hipotama, transforme. A segunda página da 7 extra. Aqui está. Boa leitura. Tudo bem, Kluk. Comece a copiar. Certo. Maru, Maru. Maro. Você está entediado, porque eu estou. Uhum, eu também estou. Sei que não podemos aumentar o nosso poder até traduzirmos as 7 extras, mas isso me dá sono. É trabalhoso decifrar essas palavras antigas. Ah, pare de reclamar. Vocês estão ganhando pequenas férias. Somente porque são inúteis nisso. Até os seus insultos são chatos. Jiro, não é como se não quiséssemos ajudar. Se quiséssemos, você nos diria para sair do caminho. Decifrando o código. Bom trabalho, Buquê. Nós acabamos. Estou cansada. Então, você consegue ler, Zola? Mais ou menos. Mas é claro que não é tão simples quanto eu esperava que fosse. Espere, o que quer dizer? Bem, para começar, eles estão em fragmentos. O texto está separado em 8 seções diferentes. E essas seções podem ser confusas. Por exemplo, a primeira parte é um poema. Um poema? Sim. E a segunda parte é apenas uma longa série de letras, apesar do que pode ser um anagrama ou algum tipo de código. Ler essa linguagem antiga já é difícil. Agora, como poderemos decifrar anagramas? Que pesadelo. Bom, reclamar não vai nos ajudar a acabar isto. Deixe-me tentar. Bem, pessoal, vocês podem me lembrar o que é um anagrama? Você entende o que eu digo sobre ser inútil? Um anagrama é um tipo de jogo de palavras. Você rearranja as letras para encontrar a palavra oculta. Existem outros códigos onde se trocam letras por números e apenas as pessoas que têm a chave podem decifrar a mensagem. Compreendo, mas tem uma coisa que eu não entendo. Por que alguém faria uma coisa tão difícil assim? Não seria bem um código para manter segredo se fosse fácil. Não é bem um código se ninguém consegue decifrá-lo? É, e é por isso que a Zola está trabalhando tanto, para nós podermos decifrá-lo. Gostaria de poder ajudar. O único jogo que eu conheço é quebra-cabeça. O que ela está fazendo é mil vezes mais complicado que um quebra-cabeças. Apenas deixe-a trabalhar. Jiro? O que, Maru Maru?
Eu percebi que você está parado observando como nós. Então quer dizer que você é inútil também? É verdade, parece que você é um de nós agora, então me diga, qual é a sensação de ser inútil? Ei, corta essa, não me coloque no mesmo grupo que vocês, entenderam? Ah, você não precisa se preocupar com isso mesmo, Jiro. De qualquer jeito, nós não o queremos no mesmo grupo que nós. Mas somos todos irmãos em inutilidade. Está bem, já basta. Só coloque isso em suas cabeças. Eu não quero estar no mesmo grupo que vocês dois. Encare isso. Você é tão inútil quanto nós agora. Ei, foi só uma brincadeira. Lembre-se, estamos do mesmo lado. Hã? Pessoal, a Zola está trabalhando. Não podemos só ficar quietos e deixá-la terminar? Ok. Os elementos básicos dessa linguagem são como os nossos. As palavras são formadas por consoantes e vogais, e as letras mais frequentes são provavelmente vogais. Vamos ver. Usando as regras para decifrar códigos, posso pegar a estrutura do poema e as dicas sobre o significado das palavras. E posso cruzá-las, combinar letras de outras linguagens antigas e colocar esta informação na sequência de letras que segue o poema. Eu terminei. Uau, você as decifrou? Bem, o que elas dizem, então? Aguente, fique calmo. Aqui está o que consegui traduzir. Aqui está o prólogo. Poder pode solucionar problemas, mas muito poder cria mais problemas do que os resolve. Assim que a batalha terminou, os soldados da luz aposentaram-se de seu papel na história. Cada um deles retornou para sua terra natal, cada um dando adeus para suas sombras companheiras de seu próprio jeito. Então aquelas sombras ficaram na memória. E isto é tudo. Então isso quer dizer que os poderes das sombras foram aprisionados? Então isso quer dizer que a sua teoria estava correta, Zola. Bem, tudo ainda é incerto. Nós apenas deciframos o prólogo. O texto está separado em 8 blocos. O que significa? Que a informação sobre aprisionar uma sombra está dentro de uma das seções remanescentes. Sim, a informação pode estar lá, mas ainda é muito cedo para ficar empolgado. Não consegui decifrar as outras partes do texto usando a mesma análise de anagrama que eu já usei antes. Então cada seção tem um mistério a ser resolvido antes de ser decifrado. Sim, assim parece. Ao menos tivemos um bom início. Tudo o que podemos fazer agora é continuar em frente e traduzir o melhor que pudermos. Certo? Sim. General Logue, do Esquadrão dos Voadores Independentes, senhor. Humildemente aqui às suas ordens, Lord Nanny. Pode ficar à vontade, general. À vontade, à vontade! Parece que você foi derrotado de maneira espetacular, General Logue. E como foi com Zola? Bem, perdi 2 usuários das sombras graças a ela. Ela foi, como sempre, formidável, senhor. O grande General Logue que buscou a glória além dos outros. Quão longe você caiu? Olha só para você, patético. Não passa de um vestígio de sua antiga forma. Zabu, você já disse o bastante. Logue. Sim, senhor. Agora sobre essas crianças problemáticas. Elas se tornaram mais poderosas? Sim, meu Lorde. O sistema amplificador mental que criei foi feito para derrotá-los. Mas além de trazer efeitos colaterais imprevisíveis aos meus oficiais, batalhar inimigos fortes acabou trazendo ainda mais poder para aquelas crianças. Logo eu falhei novamente, meu Lorde. Sim. Senhor, se o senhor não puni-lo por esta falha homérica, dará um mau exemplo para todo o exército. Sim, você tem razão. Logue, é hora de você tirar umas férias. Vá e use o tempo para considerar sua próxima ação. Vá pensar em seu futuro. Sim. General Logue, seu fracasso em nossa última operação desmoralizou todo o exército do reino de Goran.
E por esse fiasco ter sido sua culpa, você será demitido da posição de comandante do Esquadrão dos Voadores Independentes. Você será enviado a uma força de guarnição remota no continente. Eles ousam me dispensar. Ainda assim, isto vai tornar o meu plano mais fácil de perseguir. Seu tempo se foi, Logan. Acho. Então? Está indo tão bem quanto eu esperava, considerando que são as 7 extras. E por isso eu digo que este enigma não será facilmente resolvido. No que está pensando? Bem, eu realmente só gostaria que você soubesse o quanto eu admiro. Obrigado, Shu, mas a verdade é que estou só fazendo o que acho certo. Não mereço louvor por algo tão simples. Às vezes essa é a coisa mais difícil. Talvez não. Você não age sempre pelo que acha certo? É, eu realmente tento. Acho que nós não temos mais tempo para perder. É melhor você ir acordar aos outros. Para fazer isso direito, vou precisar da ajuda de todos. É pra já. Bom, estamos todos aqui. Essas são cópias das 7 extras? É, e parece que elas já foram traduzidas. Capítulo 1. O guerreiro que protege o Oeste surge da floresta. Vira-se com um olho pacífico e vem à tona em campo aberto. Em um momento de silêncio, uma luz sombria brilha. E uma nova sombra nasce do guardião do céu para mostrar o caminho. O que isso significa? É estranho. E este aqui soa como um conto de fadas. O meu é só uma longa lista de números. Ah, o meu tem figuras. Como vocês podem ver, fiz o melhor para traduzir as 7 extras para a nossa linguagem. Enquanto traduzia, eu também tentei resolver os enigmas que elas continham nas palavras, mas não consegui. O que precisamos pode ser encontrado em um desses textos. Só temos que encontrar uma solução para revelar a resposta. Agora escutem. Não tenham medo de tentar qualquer método para conseguir a resposta. E me avise se descobrirem alguma coisa. Ok, Maron. Espere, você acha que podemos descobrir algo que você não conseguiu? Eu acho. Agora lembrem-se todos. Esses documentos possuem informações sobre suas próprias sombras. Vocês conhecem suas sombras muito melhor do que eu poderia conhecer. Podem entender o texto melhor do que eu. Certo, pessoal. Vamos fazer isso. Até que esse documento esteja decifrado, não poderemos derrotar Lord Nene. Maron? Bem, vamos ao trabalho, então. Estamos perdendo tempo. Quer saber? Eu vou fazer algumas compras. Espere, Buquê. Você pode trabalhar comigo nesse texto. Vem cá. Isso é tão pesado. Parece que eles tentaram imaginar a coisa mais pesada e nos mandaram pegá-la. Ora, Shu. Todos têm um trabalho para fazer e o seu não é mais difícil. Claro, você não tem que carregar tudo isso.
Você sabe? Hã? Que tal se pegássemos um desvio? Ficar presa dentro de uma velha biblioteca pode ser cansativo. Todo mundo precisa de um descanso. Boa ideia. É engraçado. Nós costumávamos ver isso todos os dias, mas parece ser mais importante agora. Concordo plenamente. Quem saberia que as coisas iam acabar assim quando encontramos Ola e iniciamos nossa jornada? Eu lembro de quando tudo começou. Tudo o que eu queria era proteger a todos, só isso. Mas eu falhei. Musa? Ei, Shu, veja, olha só. Isso! Nós ficávamos assim. Lembra, Shu? Na aldeia de Tauta. É. Digo, cara, nós fizemos todo tipo de coisas divertidas, né? Nós corríamos pela floresta como um monte de bobos. E construímos nosso forte secreto. É claro, vocês também brincaram em lamaçais como um bando de porcos. E você me levou até aquelas terríveis, medonhas ruínas. O que foi, Shu? Eu estava pensando naquela vez que fomos a uma exploração e você se separou do grupo. Ah, eu acho que tentei esquecer essa. Quem quer se lembrar de ter caído em fosso? Digo, eu arranquei a bainha da minha saia favorita e a alça da minha bolsa se quebrou. Estava escuro e eu me perdi. E estava com medo porque pensei que o monstro ia aparecer na minha frente. E ainda parecia que alguém estava me observando. Espere, observando? O que é de errado? Oh. Oh. Kluk, o que foi? Hã? Oh. Uma pista, venha! Nós temos de voltar! Mas, Kluk, espere um segundo. Espere! Que diabos está acontecendo aqui? Acho que eu descobri alguma coisa. O quê? Ande logo, Shu! Tente você correr com essas cestas. Espere, isso é exatamente o que você devia fazer. Como fui acabar carregando as duas? Estou com tanta fome, Maro. É, eu também. Hã? O que é? Descobri uma coisa sobre esse texto. Sério? Ótima comida chegou! É! Desculpe, a comida tem que esperar. Certo, Kluk. O que descobriu? Isto! Descobri algo sobre isto. Esse é o capítulo 1. O guerreiro que protege o oeste surge da floresta, vira-se com um olho pacífico e vem à tona em campo aberto. Em um momento de silêncio, uma luz sombria brilha e uma nova sombra nasce do guardião do céu para mostrar o caminho. Enquanto o guerreiro que está perdido na escuridão encontra a resposta secreta no espaço entre a mentira e a verdade. É, e acho que isto aponta as ruínas da aldeia de Tauta. Hã? Por que isto? Está tudo no texto. Está tudo aí. Vejo o guerreiro do oeste, o olho pacífico, a floresta, todos eles estão nas ruínas. Eu não entendo. Existe um olho na floresta? Kluk, você está dizendo que viu essas coisas nas ruínas? É, eu vi. Elas estão esculpidas em algumas paredes das ruínas. Sério? É, eu dei uma boa olhada nas esculturas quando estava perdido uma vez. No lado oeste das ruínas tinha uma escultura de um guerreiro de armadura. E próximo a ele tinha uma escultura de um cara com olho grande. Agora, não fui além deste ponto, então isso é uma adivinhação. Mas aposto que se nós olhássemos, iríamos encontrar outra escultura ou algo assim. Algo que tenha a ver com uma floresta. Tudo parece se encaixar. Tudo está bem onde nós começamos, bem na aldeia de Tauta. Você pode estar certa? Uau, grande trabalho, Kluk. Então? Hã? Diga-nos o que o resto disso significa. Mas eu não sei. É tudo o que sei, Shu. Mas você precisa saber mais. Saber metade não é bom o suficiente. Eu sei disso. Você fez bem. Hã?
Graças a Kluk, nós temos uma pista que não tínhamos antes sobre o que devemos fazer. Então podemos continuar. Uhum. Nós iremos para a aldeia de Talta. O quê? Mas como iremos? É bem longe. Nós não temos muito tempo. Sem problema. Nós estamos sob ataque. Mobilize os soldados, robôs. Não se esforce muito, Shu. Não desperdice sua energia em inimigos como esses. Eu sei disso. Ah! Pessoal, vejam! Ah! Eles vão fugir? Não, de jeito nenhum. Bom trabalho, Shu. Aquela ali serve. Então, como está tudo? Prontos para partir. Então, qual é o plano? Acho que devemos passar direto. Vamos lá! Vai! Uau! Agora, entrem! Pode deixar! Conseguimos! Agora, para as ruínas da aldeia de Talta. Certo! Legal, agora podemos ir para qualquer lugar. Parou! この番組は Xbox 360 コナミとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。